Parlamento Nasional sabe que o Ministério Público acusa no halo processo ba suspeito inicial LM na beira quilat e a residência privada. Parlamento Nasional e a plenária terça semana ne sadik Ministério Público atu acuja no halo processo ba suspeito LM tama comete e a caso subar armas no munições ilegal e a ninha residência privada. Senhor Presidente, Senhor Ministro, se Procurador-Geral Macalá acuja, e então, ao fiar cataca, Procurador-Geral, mas tal, Blacar Lei, mas tal, ato acuja, é manibessala. Tamasama, que é Macar Catana, ameaça de Itnimalo, bele acuja, minha para bele, tama, e é julgamento e tribunal. Se é Macar, subarquila, tem que acuja minha. Dia Clínio, bele assessor e Presidente da República, mas tem que lório na bat tribunal. Batama ia be prisão ne baona nia bot etan privilegio rai dane si da opto i batau tranquila suba tranquila ne sabot makane ne terrorista ne aua katetane ne terrorista chama kilini sai bot ne ba Sergio de Melo rilinia anesa procurador ka juiz atu investiga caso sira ia 99 ninia poi sai bot sai bot Toras ne sai fila pali asesor presidente republik. Maka procurador quando la acusa e então audena bele matele mas tau. Ne au sadi procurador geral. Brani acusa, carle brani de acusa. Mesmo mari maka halo mas tem que acusa, sanana maka halo mas tem que acusa. Ne maka den carle. Basta o procurador carle por tau qual, ne na be. Se ne posse armas sem autorização, ne ne. Ne contrabando vale ne le la liga pregunta zona vale tambe ita ne so sema ki direito ba posse armas ne so militar tari polisi mas dir si ramos ia regra operacionalização onsa usa kilat usa armas se ema civil ruma mos ia direito ba posse de armas anunciar ia sertifikasan o autorizasan ruma se fora hos ne contrabando tanema primeiro ba acontecimento ini primeiro extra hansang deputado hanesa mos deputado hosi bangkada senarte bangkada oposisaun akara kalau apresiasaun ida astep tebes ba servisu intelijensia timornia entre sirnia desempenho barbarak nebe ke daruma balo ema hatudu descontentamento ia publik mas ia mos bal nebe haturu sene kualidade i idane mos faktu zida kata kita ni servisu intelijensi mos kumesa eleva ser nini kapasade internuze servisu intelijensi ni yang pertepoi informa ba autor kompetensi bel halo buska ba aktu zida nebe ke individu ka grupu ruma ke kontrabando. Presidente Comissão B, Hateten, tirou suspeito LM, tem que cumprir ora se tu não lhe recebe em rua, pode em processo tu ir mais, tamba crime, mas bem realidade suspeito se russi clau livre. Acontecimento na Ihateon, com certeza que a autoridade sira, ainda são competentes, há lá um ano de serviço, ainda são da entidade sira, ainda são CNI, si ko hanesan servisu de informasaun hamutu halona operasaun konsulta agora seda disizaun ne ministeru ku publiku mai be itare hanesan be jornalista sira ne be halo reportade hatene momos ne krim agora tamba saida mak hanesan be os nene hanesan tamone 72 horas. Suspeito LM nebe desconfia no dar naimba armas ne entrega an ona ba polícia científica no investigação criminal rode submete ba processo identificação. Equipa conjunta e haloron segunda madrugada halo busca e a suspeito LM na residência e a área loes município de Kisa. Durante busca, equipa conjunta identifica kilat lolon tolu, pistola ida, kilat rama ida, home munições rihundua resing, neberai hela ia suspeito LM nia residência. Lei arma branca número 5 barra rihundua San Loresin Hitu la autoriza ema civil atu utiliza norai kilat ho pistola. Felicitas Borges, Jaime dos Santos, GMN.